Aí, pessoal, como que ficou? Olha. É, vou ter que pôr mais água. Eu não ia colocar e deixar grosso assim. Vou colocar só um pouco. Aqui já tem acho que uns 7 litros. Pegar só um pouco de água gelada e colocar. O que que foi agora, moleque? Tem que pôr depois um galão pra usar o balde. Pra outras coisas. Olha. E já vou aproveitar pra lavar os tapetes que tá na máquina. Os cachorrinhos fez xixi neles. Pegar mais água. Não vou colocar nem só 1,5 litro. O que você tá assistindo aí, Matheus? De bom. 1,5 litro de água. Acho que já tá bom 1,5 litro só. Ó. Ainda vai endurecer mais. Deixa eu achar agora o galão. Não sei, acho que joguei tudinho. Mandei pra minha amiga pra reciclagem. Já que tá grosso ainda, mas vai ficar assim mesmo. É bom que usa menos. Usa menos, usa mais, mas economiza do mesmo jeito. Achei esse galão de 1 litro aqui. Que era de desinfetante, vou pôr nele. Vamos ver aqui como é que eu vou fazer. Danado que é no chão, porque vou ter que limpar a casa mesmo. Não é 2 litros, será? Acho que é 2 litros, gente, esse galão. Deixa eu ver. É 2 litros. Então aqui já foi 2 litros. Tipo aqui. Nossa, tem esse galão aqui mó sujo. Que uma vez eu fiz sabão e coloquei nele também, de 5 litros. Eu vou colocar aqui nele também. Olha lá, tem até um restinho lá dentro, lá. Faz tempo que eu fiz. Já vai dar 7 litros, então, enchendo aqui. Desencostar um pouco. Fazer isso rápido, já minha sobrinha tá aqui. Minha cunhada mandou mensagem falando que já vai descer com ela. E aproveitar que deu um pouquinho de sol. Já coloquei minhas roupas no varal de novo. Tirei ontem achando que ia chover essa madrugada, no fim não choveu. Bom, como eu coloquei menos água, não vai dar os 10 litros. Né? Olha aí como tem bastante ainda. Ai, vim deixar esse negócio no chão, os cachorrinhos vêm lamber. Ai, que sexta-feirinha mais chata. Então, acho que é só na cama. Acho que se eu achar um galão de mais 2 litros, dá. Então, dá 9 litros quase. Epa, já deu. Aí, afim. Gente, isso daqui dá pra
Mais de um mês. Pra mim, pelo menos, mesmo sem animal que nasci. Dá pra mais de um mês. Deixa eu ver se eu acho meu. Não achei, mas esse daqui. Vai, Samuel. Esse aqui. Samuel, em nome de Nosso Senhor Jesus Cristo, vai pra lá, vai, filho, por favor. Vai. Nossa, cada louco nessa casa, meu Deus. Quase 10 litros mesmo, gente. Acho que deu 10 litros. Não, deu. Será que pior ainda tem? Acho que deu mais, então. Uns quase 12 litros, 11 litros. Não, acho que não. E fazer as coisas sozinha. Olha isso, caindo tudo. Ai. Trabalho, meu Deus. Aí, sobrou só esse pouquinho, que eu vou pular na máquina pra lavar. E, ó. Se pôr aqueles 2 litros aqui, dá. Eu acho que já dá. 10 litros. Mais, né? É mais do que 10 litros. Aí eu vou começar a usar esse depois que já tá assim. E vou abrir aqui a máquina. Tá com um tapete pra não deixar, vou pôr. Ah, tá no nível baixo. Vou começar a encher. Gente, ó, é assim, cada um põe o sabão que quer, viu? A marca. Eu gosto de pôr o da sabão em pedra da IP, é azul. O sabonete, qualquer um, que seja cheiroso. O sabão em pó, a maioria das vezes eu gosto do Omo, ou esse mesmo, da Trixa, né? Que eu usei. Que outro dia fiz um da loja de R$1, meu Deus, não valeu nada. O vinagre também pode ser qualquer um. O bicarbonato só tem um só, né? Não tem outra coisa. Até assim. Deixa eu pegar aqui. Gente, eu vou colocar esse tanto, eu sei que é muito. Mas é pra acabar logo daqui do galão. Porque eu preciso usar o galão. Eu tive que colocar roupa branca de molho no meu cesto de roupa. Ó, tá tudo aqui a roupa de molho branca. E eu preciso do balde pra pôr ela, porque aí eu preciso levar isso aqui pro meu quarto. Pra pôr minha roupa, porque senão não dá. Já já eu volto com ela. Ó, já tem aqui, ó, de novo, ó, a cortina do meu quarto que derrubei café. Roupa minha, que eu sei, estava aqui, né? E isso ainda tem a minha roupa de cama lá pra arrancar também, que eu derrubei tudo café lá ontem à noite. Eu tava com a depressão muito atacada, ainda tô, né? Não tô legal, não. Mas, eu tenho que levantar, né? Não dá pra parar. Vamos ver a hora que ela vai começar a bater logo. Ó. Não tá fazendo muito esse filme, mas tá assim, ó. E tá limpando, olha como tá tirando a roupa, a cor suja já dos panos. Bom, eu gosto, gente, porque o bicarbonato, o vinagre é bom, né? Limpa piso, limpa tudo. Aí vai de cada um, né? Eu só coloquei aquele tanto lá que vocês viram de sabão. Tudo bem que tá no nível baixo aqui a máquina, mas prometi agora até que enfim consegui cumprir. Eu já tive várias vezes a oportunidade de fazer, acabei usando o produto que eu comprei pra fazer. E agora fiz, né? Ó. Dá aquelas espumas que nem eu mesmo amo, um monte de espuma, né? Mas não pode, porque aí senão, pelo amor de Deus, né? Porque aqui tem sabão. É sabão, gente. Vou ficando por aqui, tá? Eu vou ter que terminar ainda de fazer as coisas lá no meu quarto. Eu vou mostrar pra vocês como é que tá no quarto. Tô no chão, preciso limpar. Olha isso. Gente do céu. Olha aqui, ó. Aqui é a outra cortina. Olha.
Que eu derrubei o café. Olha. Acho que eu tenho que tirar até a capa do colchão. Ai, que saco. Gente, é isso aí. Beijinho, beijinho, tchau, tchau. É, ó, vai estar escuro, né? Eu acho. Olha a cara de bolacha adormecida. E aí que eu dormi bem, bem entre aspas essa noite. Mas foi bem. E consegui também levantar mais cedo hoje. Então, beijinho, beijinho, tchau, tchau. Eu vou tentar postar um vídeo já agora, que tá muito atrasado. Tô postando de a semana passada ainda. E seguindo, né, gente? É, não sei se é bom dia, boa tarde ou noite, porque aqui ainda tá cedo, né? São 11 horas, acho que é. Mas não sei que hora que eu vou postar, então. Tchau, gente. Até mais.